Esse Scoop já tá chorando. Não, nem tem tempo de carregar os pés. Ah. Esse raio é o bombeiro da saveira, viu? Só pra informar. É ele. Atenção, a nossa planta foi localizada. Obrigado. Deslocaram o lado direito. Deslocaram muito o lado direito. Muito, deve ter uns dois ou três. Tá, Juni, foge! Matei. Matei dois. Boa, só dois tiros. Tenta pegar esse altar aí que eu tô fazendo a bomba. Pega uma bomba. Já estamos com uma bomba. Um vivo. Dois tiros. Nasceu um. Tem um aqui na direita. Vai cair. Tá um caminho de rato, você traga de rato. Cara, eu não tá ponte aí na porta. Tem um caminho de rato aí. Tem um caminho de rato. Tá muito miado, muito miado. Tem na porta. Ele tá aqui, não. Boa. Nossa, tem um aí batendo. Morri, mano. Tá na bomba, na bomba. Peguei. Boa, cara. Peguei. Boa, pode ser. Mantenha concentração, só precisamos terminar mais um objetivo. Vou voltar. Aí, já sabe, pois, sobe. Tô já em calma. Aguarda instruções. Tá miado, Fatal. Nossos homens encontraram a nova bomba. Pegue! Vou pegar aqui de novo. Ah, tá lá. Tô muito miado aqui, pode dar. Tem altar. Peguei. Eles estavam na ponte e mataram aqui? Não, tem altar, hein? Tem altar. Ah, altar 50 de vida. Meu corpo. Tem quanto aí, é. Vai subir ponte, vai subir ponte pela direita. Nasce base, atrás, nasce base. Ah, vou nascer. Vou nascer também. Boa, tem um em cima da ponte e embaixo. Para uma bomba. No meu corpo. Foi pra lançar uma. Peguei. Boa. Aí. Morri aqui. Tá indo o Charlie. Dois livros. Peguei um aqui. Dois vivos. Certo, estamos com a bomba. Baixa a ponta. Dois vivos. Olha a ponte. Ponte tem. Nossa, tá muito miado. Vou dar ponte. Então volta aqui, volta assim. Baixa a ponte, ainda tem. Nossa, quem é que tá essa marinha aqui, velho? Tô vendo os homens da bomba, ela foi largada. Dá pra cair. Ah, levou o corpo. Cai. Dá que nesse caiu. Vamos lá. User in your channel timed out. Cadê o luxo? Olha o cara gatinho. Entra aí. Por quê? Caiu, cara. Meu corpo! Bate!
2-3, 2-3. Só o fatal. Puta que pariu, hein? Ah, tem um aqui na ponte. Boa, boa. Voltando. Estamos levando uma surra aqui. Dá pra continuar assim? Ah, tá. Matei um, matei um. Baixa a vida! Nossa, vamos ver. Cara aqui. Nossos soldados estão procurando a nova bomba, aguarde. Passou, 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 passou. Uma nova bomba foi encontrada. Pega, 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 pega. Tá, tá bom. Aí, aí. Ai, ai. Me alcança. Ai. Quem tá controlando a bomba? Pegue! Tá entrando? Ah, matei um, repouso. Não, não tá, eu não sei quem tá. O Dark tem que entrar. Era acabou, bom entrar meio... Pera que eu vou nascer de lá, ó. Se eles forem alfa, eu vou matar. RPG, pode? Pode RPG? Eu não sei, cara. RPG, não, não, RPG pode. Não, não pode. Vai de lá. É só small, é só draw. Tá, e... lá, tem de lá. Tem dois de lá. 3, 2, 5. 1, tem. Segura, só porra, fatal. Porra, demônio. Caramba, gente, mano. Meu Deus, velho. Ah, cara, ficar muito só com 4 é foda. Tem umas alas torres que vem caindo. É, o fim normal nunca cai em outro. Só ganhar porque caiu. Porra, cara, não acredito nisso, cara. O boi tá passando, pelo amor de Deus. Ô, o cara, fica, o reserva tá aí, porque daí já entra, ó, caiu, já entra, velho. É, avisou o Evolution pra ele ficar de... É, cara, aí, é. Né? Evolution, fica ligado aí, se cair de novo, aí é. É o, esse... Dark caiu. Confia aí, eu tava 30/2 na partida. Tô filho da puta. É. Mas ó, o Darkness caiu e ficou a partida inteira fora. Tudo culpa. Ó, Darkness, é tudo culpa sua, Darkness. Espero que você. Espero que você não consiga dormir de noite. Só pensando. Ah, quando, que... for quando eu for cair aí. Não... Ah, avisa ah, quando for cair. Ah, ah, na moral. Ó, base. Falta só amanhã, porque porra. Deixa eu mutar aqui, peraí. Bota que ligado, que ligado. Tô bem pra caralho. Ele fica jogando não, viado. Não vai demorar mais. É. Tô de boa. Eu faço mal. Veneno. Abaquei o mal. Pegar o altar ali. É. Beleza, eu vou ao altar também. Tá. Por baixo então. Ai ai, eu fui pro lado da ponte e meu carinha ficou voando. Não, tu ficou indo pra frente e pra trás, velho. Cuidado! Nossos homens localizaram a nova bomba. Tratemos! Vai, vai. Não, velho, vem pra cá, a porra dela tá comendo aqui! Deixa eu ir lá, velho. Dá, dá. Tô sentindo. Tacar uma fita também. Graças a Deus, tem uma pela esquerda. Tem baixo a ponte aí, ó. Boa. Vou deixar essa. Miado. Me pode avançar. Tá tentando esquerda. Ah, peguei um, tem mais um. Peguei um, tem mais um ali, Fred. O Raid tá aqui embaixo, ó, rushou, Fred, rushou. Matei. Tem outro. Cuidado. Acho que sim, eu acho. Ah, pega a aralta, né?
Eram três ali. Tô sem granada, tô sem granada. 10 canos de rato. Ai, matou, velho. Matou. Tá escadão, tá escadão. Não sei aonde você vai, mas é melhor voltar pra cá agora. Ó. Tá fudendo o fogo. 26 de vida no. 3 no altar, eu acho. Dois caminhos rápidos. Estou vendo um soldado inimigo. Olha, meu corpo. Tem na nossa base ali, ó. Dois vivos. Tá, um tá altar lá em cima, lá, ó. Cuidado. Pega a bomba. Ó, um vivo. Boa, pegou um aqui. Tá bonzinho, soldado. Tentando soltar ele. Ruxa. Soltei um ali, ó. Joga. Vai subir agora, rapaz. Subiu. Tá aqui atrás. Tem agora que eu vou matar. Matou. Cara, tá lá em cima. Tem dois na ponte. Nossa, o cara morreu. Boa. Como está desprotegida? Pega, tá rápido. Aqui tá o kit. Dois vivos. Na minha frente ali, ó. Três vivos. Tá quase morto, velho. 3, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 3. Em cima da montanha, tá aqui em cima da montanha. Mais um. Dois vivos. Tem dois. Um vivo. Vou pegar a bomba. Os dois são muito bons. Cuidado, tô mandando fumaça. Caralho, 3 vivos. Base. Nasceu muita gente. Caralho, vai. Um vivo. Você tá com a bomba, avança para o próximo lado, tá? Smoke alpha. Ah, meu corpo ali, ó. Cara, alpha é foda, velho. Ah, viu? 3-4. Para de chorar, escuta. Ó, mano. Cara, joga, velho. Joga, cara. Pressão, ó. Tá perdendo tempo aí. Vamos tá passando embaixo da ponte. Ah, embaixo da ponte. Tudo bom, eu. Tem três aqui atrás. Nossa, eu morro, velho. Dois, eu. Vou nascer de fumaça. Faça pessoal! F neles! Eles me imobilizaram aqui! Vai, pegou. Vem lá atrás, vem atrás. Mata, peguei um. Peguei mais um. 3 de. Ei, pega aquele kit! Em cima, cara. A distância, tá comigo. Não é pra nada aí. Olha as costas aí também, Peguei um atrás. Avança! Volta já pra cá, soldado! Volta aqui agora. Cadê o bombe? Tá indo pro meio. 30 de vento. Tem dois. Tá no meio. Tem dois aqui. Nossa. Puta que me pariu. Boa. Dois vivos. Olha, tá na bomba Charlie lá, os dois. Ó, dois vivos. Tá aqui no Red Leaf. Matei. Dois vivos ainda. Tem dois ainda. Aqui tá rapaz. Peguei! Vai! Boa, caralho! Nossa, eu derrubo esse maluco, ele tem que acertar do meu lado. A bomba está ativada! Liga o Romar, não avança muito, não, Facal, não avança muito. Eu vou ficar bem com o cara. Quatro vidas, cara. Morri, meu corpo. Esse é o outro, cara. Dois no corpo. Mas tá um
com a bomba, da bomba já. Beleza, corre quem tava atrasado, certo? Tá bom. Dois livros, dois bomba. Ai, caralho, tô jogando muito, porra. Ei, pô, isso aí. Vou voltar. Segura aí. Olha o Mario. Só mais um objetivo a ser eliminado, vamos. Não, é pressão isso aqui, guys. Estou vendo. Botei um aqui, ó. Tem rua amarga, tem rua amarga. Avistei um! Deve comer de rato. Nossos homens estão procurando a nova bomba, aguardem! Botei tudo, tá em cima. Ah, no meu corpo, mano! Evolution, monta um headset. Ó, 2-5, 2-4 agora, eles saíram do BC. Cuidado, tem na tua esquerda, Fatal. Caralho, tem guarita. Tem guarita, de triguarita. 4-4. 3-4. Pegou bom. 3-3. Boa, dá. Tem um rushando pra trás da 3-2. Porra, morri. Boa. Pegar dois, a resgate pra não resetar. Eu não tava pra trás. Tá bom. Vim, Um vivo. Não. Vai. Boa. Vou nascer montanha. Tome mais um que morreu fumegante comigo. Matei dois. Boa. Peguei, boa. Um vivo. Tá vindo concessionário, ó. Tá aqui, ó. Matou. Tem dois lá. Morri, vou pôr. Já era. Nossa. Esse tá fabuloso. Boa, guys. GG. GG? GG é nóis. Boa. Boa, galera. Ganhando mapa. Easy. Ué, pegar a raiz em que tô. Então caiu o Spirit. Cara, antes eu deles, não, antes, DK, mano. Antes eu não conseguia jogar. Eu jogava DK. Antes eu jogava DK e não clicava contra eles, cara. Agora de SWR, velho. Nossa senhora, tá. O X1 tá. Tá galudo. Nervoso. Tô nervoso mesmo. Tô parecendo o Fred no. Nos velhos tempos. O Thai. Tô jogando a La Fred. Ah, mano. Tá entrando o Gil Prozeira. O bagulho é louco. Tá gravando esse bagulho? Não, tava gravando não, velho. Eu tô gravando. Tá gravando? Então eu vou começar a gravar agora. Caiu de novo, Dark? Caiu. Aí é cair agora do que na partida aí. User in your channel timed out. Pera ele voltar, se não voltar Evolution entra. Ele volta. Voltou rápido? Não, voltou não. 5 minutos ele volta. Manos. Ah, velho. Cara, eles não chegaram, eles não passaram da ponte, velho. O
Agora você spotar e jogar inteligente, velho. Tinha um cara que ia dar a coxinha ali, ia pegar aí o fatal e pegar um cara de gente ali. Aí eu fui lá cobrir porque não tinha ninguém olhando. Sim, acabei matando um cara lá na cagada, cheguei no bui e comecei a atirar, porque eu sabia que ia aparecer alguém ali. Certo. No primeiro round, se o Dark não tivesse caído, a gente tinha ganho, cara. Não sei não, velho. Na hora que ele caiu, velho. Eu tava em cima da ponte, recuado, tava matando todo mundo ali, velho. Não, mas você percebeu que no Afterplant, quando no Afterplant de nós foi meio bosta, a única coisa foi o Punk que ficou marotado lá. Mas se não tivesse o Punk lá, tinha acabado o Afterplant. E eles jogaram muito melhor do que a gente no primeiro round, não porque a metade, porque o rush inicial a gente foi melhor que eles, ele declarou. Não, o rush inicial eles oscilaram. Evolução, aí porque tá chovendo que vai cair a internet. É, não, mas é, caiu deles lá também, lá. Então sem pressa. Você quer entrar, não? Tem dois deles lá só. Oxi. Agora eu posso me mover. Caiu dois, Foi. Né? Foi melhorar ele, porque viu que não ia dar, né? Ryzen foi ativar o macro. Caiu o Ryzen, caiu o Azazel. Cara, já o Ryzen era de esse Azazel. Era esse filho da puta aí que tava jogando no mais Snow aquele dia que tava só dando hit kill, velho. Ele tá vai de entrar boa. Então. O Ryzen tá. Deve entrar então. Tá easy, Ryzen tá easy. Você vê que tá ruim mesmo, eu entro. Só de... Uhum. Não, a internet não tá ruim, mas ela tá caindo do nada. Não, é, foda é a chuva mesmo. Se ele cai aqui, eu já te chamo, Village. Beleza. No meio do jogo. Só não me chama quando eu tiver 32/2 de novo. Pela... Vamos lá, galera. Vai que tá pra nós. Pegar a metralhadora. Aí deu uma travada aqui, eu achei que. Ei, pega aquele kit! Vai cair também, hein? Nossa, eu corri esse aqui. Atenção, a nossa planta foi localizada. Tá me ouvindo aí? Tá. Sim. Eu corri antes do tempo, velho. Faltam 3 segundos pra correr. Esse inimigo é o jogo. Faltava do dia, tá quase morto. Cima do tanque, cima do tanque, desculpa. Mata, Vamos segurar ele, acho que ele vai puxar pra distância. Tenta me conter lá, ele dá pra ter aula. Cara, use meu corpo. Ah, ali! Ai. Dois vivos só. Peguei um aqui. Só o Dark, só o Dark. Só um vivo, só um vivo. Só um vivo, galera. Só um vivo, só um vivo. É outra coisa também. Meu corpo. Matei, vamos ver. 2-1. 3-1, 3-1. Vai. Ele não acredita. Deus. Que raiz, hein? Peguei um aqui. Eu tô vendo o celular.
dois vivos. Tá no bom, tá no bom. Atrás do safe, atrás do safe. Boa. Boa. Pega o kit médio. Nossa, a equipe tá controlando a van. Dois. Boa. Deu. Nossa, que pegada. Vamos lá, tá agora. Peguei um do lado de fora, só tem no meio azul. Eles estão nascendo, estão nascendo aqui no... Nasceu tudo. Nossa, velho. Ah, no meu corpo. Do lado de fora. No... Tá nos containers, agora tá nos containers. Só segura, dois passos. Só o Dark, segura Dark, só você. Boa. Nossa, faltava um só. Nossa. Eu pulei pra dar radiada na cara dele. Ah, vamos lá, tem que aguentar. Não, foi bravo. Nossa, que Morri. Entrei. Peguei um, mais um! Ai, sai, morri, não vai ter. Atrás! Ah, vai. Pariu. Segura dentro. 2-4. Deixa eu entregar a bomba. Mas tem 3 deles só, viu? Pega. Caralho, meu corpo. Dois na bomba, que merda. Boa. Nasceu aqui. 3-3. 3-3. 2-3. Na bomba. 2-3. Matei aqui. 2-3. Só dois agora. Só um vivo. Dois vivos. 3 mil. Tem 20 de vida na frente e 2 na frente. 20 a 2 na frente. Olha rápido. Tem que vir.
tá em primeiro aqui, tá aqui. Ninguém está com a bomba. Tá no bom. Ah, não deu. Segurei. Moca de uma granada. Ah, Ralph é muito bom, amigo. O bom tá muito calfado. Tem uns 50 de vida. Ver nosso calfado. Peguei um aqui. Eu tô virado assim, não. 2, 3. 3, 3. Tá bom. Dois vivos, dois vivos. Peguei um. Aqui o kit back, um back. Vou tentar chamar pra ver. Matei um. Dois, dois. Dois, dois. Deu um tapa contendo. Um, dois, um, dois. Vai dar mata, falta, vai dar mata. Vamos contendo azul, contendo azul, vamos pegar. Vamos pegar. Tem que ter matado esse cara do contêiner azul, velho. Aí dá pra desarmar de boa. Eu tava pra ser uma coisa muito brava, tá? Tão live? Tô live. É por bombe, né? É. Se a gente fizer duas, então vai ter overtime. Aham. É. Uhum. Não, se eles fizerem uma, já, já é. É por round, né? Não, não é, por bombe. Por bombe. Relaxa, não sabe disso não, velho. Tá garantido pra eles verem. Vamos lá. Ainda não explodiu nenhuma, né? Não. Não. Essa não. Flash. Ganharam a primeira de lá o break, a gente virou. Aqui também vai ser do mesmo jeito. Uma nova bomba foi encontrada. Nossa, tô indo voltando. Focando aqui no bombe. Cara, bom. Matei um aqui no meio. Ninguém está com a bomba. Dois vivos. Dois vivos. Matei um, tem um. Tá lá em cima. Tá na bomba. Aí vai, aqui. Aqui, ó. Um vivo. O Azazel tá. A bomba foi ativada. Ó, tem cara de dominante, cuidado. Acho que foi Tony. Peguei mais um. Peguei lá de fora. Gritou aqui, meu povo, meu povo. Tá armando? Tá armando meu povo. Eu tô usando! Tô um. Tá aqui, dois. Três agora, tem três. Matei dois. Boa. Tá aqui, tá aqui. Nossa, tá com três.
tem um aqui. Não tem uma concentração, só precisamos eliminar mais um objetivo. Ah, só um comigo, o resto lá embaixo. Na Cephalid. Botando, eu só tenho que morrer. Botei dois lá, tem três aqui. Nossos homens estão procurando a nova bomba, aguardem. Tem um bem aqui pelo meiozinho aqui, ó. Para aí, todo mundo tem azul ali, ó. Tem três aqui, não deu. Aonde, Kofi? Correu já. Peguei um. Tem, dando a volta aqui, cara. Os times estão com a bomba. Tem Charlie Dominate. Vamos pegar, pegou. Caralho, tá só os três aqui, tá tudo aqui. Tá roubada a bomba, tá roubada. Dois atrás. Ah, ligou o corpo, tá ligado, Dominante. Calma. Segura. Ah, o cara tá de supressor, velho. 3-5. Peguei dois. O bombo tá embaixo? Embaixo. Ó, lá de fora. A bomba está desprotegida. Pegue na raca. Boa. Ah, não, meu cu. Cuidado, ó, cuidado, 3-3, um tá na base deles. Peguei mais um. Boa, 3-3. Vai, mata. Não, vai, sai. Cara, se um morreu num bombe assim, você já. Ralf, nasce base. Nasce comigo, morreu. Dois vivos. Tá em cima, velho. Eu tô bem em cima. Peguei. Quer avançar? Tá um atrás, vamos atrás. Dois de meu povo. Quanto? Peguei dois. Segura. Quanto, Beto? Vai aqui, tá. Meu corpo. 3-2. 2-2. 2-1. Só ele. 2-2 agora, nasceu. Não. Rush que eles são em 3 agora. Não rush que eles são em 3 agora. Vai resetar. Tá bom. Nossos soldados estão procurando a nossa bomba. Tá aqui, Vasmi! Cara, cagão, velho. O cara já tem nego lá, hein. Ah, falei. O inimigo está com a bomba. Deixa ele vir. Vou entrar bem aqui na porta e pegar ele. Direita, esquerda. Ó, tá 23 aqui. Pega os soldados de Giro, vamos ao sul dessa posição. Ah! Nas costas, Scoff, cuidado. No meu corpo, Scoff. Ah, 4 de vida. Peguei o bombe. Nossa, 2-3. 2-3. Peguei dois. Boa. Aí, só o Fred. 2-1, 2-1. 3-1, 3-1, 3-1. 3-1, 3-2 agora. Nele. É. Eu tô com 4 de HP. 3-2, 2-2, 2-2. 2-2. Cuidado, não ruxa não, cara. Não ruxa. Caralho, minha sensibilidade tá toda bugada. No meu corpo, viado. Deu aqui, deu aqui, 27 de vida no meu corpo. 3-2, um do lado de fora. Aí, boa, um vivo. Tá aqui o Ryze, Nasceu nele. 2-3. Não, rusha, que só tem dois, nasceu nele. Qual falha? Um, cara. Ai, viado, GG. GG, vamos pra lá. Jogamos bem, pelo menos isso. Pois é. Bom, na trocação tá de boa, cara.
É só alguns detalhes que a gente tá errando. É, cara, porra. Caralho. Porra, na hora que me ressou ali a sensibilidade ficou toda bugada, velho. Ficou altíssimo, mano. Tá louco. Eu tô live. Também. Oi? Pensei que eu tinha caído. Live, tô live. Ó, vou nascer. Mais um escudo. Fatal. Outro escudo. Fatal. Vou nascer fatal. Fire. Bora, Fred. Fire. Tem? Desculpe. Não dá. Então é Dark. Você tá. Fire, a gente pode dar mais um. Quem agora, hein? É Dark. Eu sei, pai. Fatal. Fatal. Aí. Fatal. Aí, agora tá certo. Darkness e Fred embaixo, eu escovo em cima e o Fatal na neve. Hã? O Fatal do... É Fatal. Garanto nada na neve não, hein? É mais que o raio de dia. Faz-me! O inimigo está com a bomba! Já em cima, sobe lá, peguei leve. Tá, já em cima, tá, já em cima. Peguei um. Peguei a bomba. Peguei a bomba. Tá na neve, vai. Oi, pode. Ô, louco! Morri. Puxar em cima, 3 em cima. Nasce base. Tô nascendo. Nossa, olha o preparo que o cara me deu, velho. Morri. Ele tá muito miado. Caraca. 4-4. 3 de vida, Jota, na escada sangue. Cuidado aí. Nossa, o pai tá aqui em cima, mano. E o Jota na escada sangue. Escada sangue. Olha o Jota. Cadê? Vem embaixo. Ah, mais um, escada sangue. Vai dar. Mais um, escada sangue. Corre. Vou vir por baixo. É, ele pode tá... Pode ir Tem atrás, tá atrás. É, tem dois atrás pelo menos. Boa. Tem bastante fogo. Bateu os dois. Tem ali, tem dois.
Top. Peguei um. White. Boa. Bomba ativada e pronta pra explodir. Tá aqui atrás do bomba. Então, eu cravei, mas só que... Então, aí você rushou no meio, velho. Ah, tá. É, não. É porque só tinha dois nas coxinhas lá. Eu fui querer pegar a coxinha. Não, cara. Ali. Ele é cravado, ele é um bom. Peguei um escape. Então, um headshot aí. Meu Deus, esse cara usa... Peguei. Boa. Quatro de vida. Tá, segura um. Peguei um. Dois cada setor. Três cada setor. Marcaram uma frase. Peguei dois. Aqui mais um. Peguei mais um. Acho que tem mais um. Vai pro bate. Por baixo ou por cima? Vai pro bate. Dois erros. Tá. Tem um em cima. Tem um cara em cima. Puxa um por vez. Não peguei. Que mais um. Baixo, tá aqui. Ah, não. 3-3. Cuidado, segura. 3-4. 3-5, 3-5. Já. Tem embaixo. Acho que embaixo passou. Ah, cuidado. Embaixo tem aí. Nossa. Nossa. Mais embaixo. Ah, me matou, velho. Com dois de cima, tá sem bolsa. Ele tá controlando a bomba, não pega. Acho que tem um atrás de vocês, pô. Tá em cima. Matei outro. Ele tá no chá embaixo. Dois dias. Peguei um. Toma, eu pego. Tem atrás ainda. Pega o de trás. Meu Deus do céu, essa era delta, né? Vigil, franja escavação data! Botei! Tá vindo atrás. Tá vindo da neve. Qual foi ele? Qual foi ele? Peguei. Boa! Meu, tu matei ele, pai. Ah, rodei. Fica mais atrás. Boa, dois de. Tá vindo aqui! Tá certo. Mais um. Peguei! Só mais um. Já foram, velho. Boa, caralho! Eu morri, velho. Foi mal, é que eu me empolguei, eu achei que tava acabando o round, tá ligado? Round de boa. Eu nem saí de perto da bomba, cara. Nossa, que idiota que eu fui agora. Eu pensei, ah, explodiu, acabou. Acabou, caralho. Aguarda instruções, nosso nome só tem que encontrar a nova bomba. Tô aí embaixo. Nossos homens encontraram a nova bomba, pegue!
Vai, tem um aqui. Peguei. Nossa, que meada, vai. Tem o Ruxão em cima, mano. A escada sai. A escada sai. Cadê? Peguei bomba! Controle da bomba, ela foi largada! Nas punk! Sai embaixo, Peguei! Boa, aqui! Tá vindo aqui! Calma! Peguei! Embaixo do corpo! Nossa, tem um... Ah, meu corpo! Tem na brava! Dois vivos! Três vivos! Cara, tem dois com a bomba! Dois! Dois vivos! Dois um! Ah! Tá levolucho, Tá levolucho, outro! A bomba está ativada. Ah, morri. 3-4. Dá pra ressair, ó. Não vai dar. 3-4. Ah, 2-4, 2-5. 3-5. Se esconde, Fred. Ah, ele é teu corpo, Fred, no meu corpo. 2-2. Um se esconde aí. Tem um desarmado. Nossa, tem um de deixa. Um vivo. 1x1. Tem mais que eu fico vivo. Ah! Nossa, que pariu. Caralho, nem dá tempo. Vai dar tempo. Vai deixar plantar. Caralho. Ó, filhão, tu fala quando tu morre aí, o cara já pode de novo. Boa! Final kill foi meu. Saiu um tiro da minha arma, acabou. Homem. Os caras parecem que estão... Eles parecem que estão meio desligados, cara. Eu, às vezes eles rusham do nada, assim, de repente eu só pluf, clico kill. Porra. Vamos lá. Tem que plantar duas. Cara, isso tem hora que dá um zinho de grill, velho. Pra ganhar, temos que plantar duas, hein? Se eles plantar uma, né? Vamos lá. Mano, o Ryzen tá muito easy, velho. Ele só mata com aquelas costinhas. Caramba, o Ryzen hora que ele me matou. Que nossa, meu Deus do céu. É um anjo, só pra ser Azazel. O Azazel ficou com 4. Liga não, tô... Galera, coloca médico de combate. Só pra ti. Coloca médico de combate aí pra ressar rápido. Eu tô, rapidão. Mas eu espero que não estão todos cheios. Ainda mais que eu caí. Nossa, esse mapa daí não deu pra encher tudo. Live, né? Só falta vocês. É nóis. Falta. Nasce primeiro então, Scoof. Ó, oh, vou nascer. Tá. Nasce. Eu vou nascer solto aí. É, tem que nascer dois soltos aqui. Não, eu vou nascer, pode deixar que eu nasço primeiro. Tá. É, eu vou nascer solto também. Né? Eu nasço primeiro, você nasce depois. Tá. Não tá, né? Scoof agora. Se faz, né? Pô, que erradão. Em quem? Em quem agora? Um fire, mais um fire aí. Tá. Um fire. Pô. Agora nasce Scoof. Tem? Scoof. Scoof. Fatal não pode mais se suicidar. Ah, é. Fatal. Aí, isso, mano. Esse Scoop pode se suicidar. Posso? Cuidado que o cara pode puxar tudo aqui. Fatal. Ei, aqui, pega o kit. Vou neve. Eu vou neve também pra ir camarote. Tô embaixo. Tô em C.
cima. Ah, funk vai descer então lá embaixo. Não, vou em cima. Rujou todo mundo, rujou todo mundo em cima. Azazel, miado. Primeiro São Paulo. Inimigo. Todo mundo em cima. Rujou em cima. O inimigo está com a bomba. Já foi. Só é frete fatal, só fatal. Morri. Nossa base. Rapaz. Que rush louco. User joined your channel. Olha lá, espera todo mundo nascer, vamos com calma aí, vamos. Ainda tá? Ah. Esse é o mapa. Azazel tá na esquerda aí no Red Grid. Nossa, tô vindo com o Zico. Ai, peguei, peguei. Peguei outro. Tem um que tá depois da ponta. Tem um aqui, ó. Tem um aqui, ó. Boa. Ah, levou o corpo. Um vivo só, só um vivo. Dois vivos agora, dois. Boa. Vai pela neve, vai pela neve. Vamos subir o seu bom, pega aí. Mais cara, mais cara. Lá neve, vai, vai, vai. Não. Daqui o kit médico, beleza, cara? Calma aí, segura, acho que já tem. Calma aí, bombe. Vai ter aí na frente, já. Eu vou olhar, né? Aí, ó, poxa, né? Aê, se mexe, volta já pra cá! Já vai, segura, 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 segura. Dois, nossa, dois viu. Cara, só fatal. Meu Deus, mano. Nossa, os caras vai se fuder. Mais comigo, mais comigo, mais comigo. Esse cara é pesado, ele tá atirando. Ai, mais um. Nossa, fatal. Nossa, fatal. Aí, tem uma neve. Tem uma pita ainda, tem uma pita ainda. Cuidado. Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Nossa, velho. Dois, três, dois, três. Cuidado aí. Olha o pipi, dá. A bomba foi armada pelo na bomba, deu uma bomba. Dois, dois, dois. Ah, não morreu. 3, 3. Boa. Dois vivos, dois vivos. Pode restar, pode restar. Tá aqui comigo, tá aqui comigo, tá aqui comigo. 3, 3. Ó o fatal, podia ter restado ali, cara. 4, 2. Eu cozinho na cozinha, tem que morrer. Matei, matei. Peguei o ponto cozinha, peguei o cozinha. Vai, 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 vai. Dois vivos, três vivos agora. Vem aqui, só tá atrás. Marcaram, matou. Quem tá fazendo? Caralho, não fechou. Ah, vem dois de baixo. Ah, bom, pra frente. Bom, tá em cima, né? Tá embaixo, tá embaixo. Não, tá embaixo. Tá embaixo. Só o Fred, só o Fred. Segura, nossa, Fred. Não, cara, segura, velho. Mas não deu, cara. Não, a gente só tá, cara. Estou vendo um soldado hostil. Uau. 3-5. 2-5. 2-4. E aí? 2, 3. 2, 2. Tô jogando, passa nele. 4, 2. Quatro, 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 três. 4, 2. Um vivo, um vivo. Dois vivos, dois vivos. Não. 4, 3. Tudo aqui, ó. Um vivo. Wipe. Matei, matei. Wipe, vai. Nossa, os caras juntaram tudo. Dei 3 assists nos caras. Ó, wipe ainda, não nasceu ninguém ainda. Nasceu agora, nasceu agora. Vem primeiro, vem primeiro. A bomba está ativada. Ah, buguei.
o kit médico. Avança, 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 avança. Pega posição, caralho. Pega a média. Tem aqui neve, aqui tem neve. Ah, não tá. 3-5. Neve tem 2, eu acho. Neve tem 2. Volta aí, Dan. Boa, 3-3. Só 2. O raio tá com 2 de vida, tá no bom de alta. Tô 2 com ele, tô 2 com ele. Ó. Tá lutando o raio e... Em cima. Tá merda, Lisco. Tá esperando. Subiu? Peguei um. 4-4. 4-3. Peguei dois. 3-2. Nossa, tem um. Azazel, os caras apitam. Azazel tava apito. Nossa, base, mano. Nossa, base. Segura, Lisco. 2-2. Aí, eu escutei. Nossos homens localizaram a nova bomba. Traz dela. Adeus, tem. Ninguém está com a bomba. Ah, tá. Easy. Largar uma bomba, temos que pegar. Boa! Atrás aí. Tá embaixo ou em cima? Em cima. A bomba está desprotegida. Pega a bomba. Tem homem ferido aqui! Ah, não! 2-1. Um vivo. Vai, rusca a bomba, isso. Tem um vivo só. Vai, faz. Um vivo só, ele até tá aqui agora. No meio, não, ele tá aqui no meio, não, ele. Nossa. Ele tá aqui. Vem por baixo, vem por baixo. Matei. 4-4. 4-4. No resto que eu vou nascer com o bomb. Não, 3-4. Tá recuado já. Foi pra baixo. Quase. Boa. Na escada ainda. Aí, ó, embaixo aí, ó. Embaixo da frente. Boa, boa, boa. Mais um mais também. Dois vivos só. Nasce base já. Nasce base. Não sei, pai. Boa. Um. Só o Gil pra ver ele. Tem outro lado. Só o Gil pra ver ele. Ah, tá do outro lado. 3-3. Nossa. 2-3. Nossa, é cheio. 2-2. Só o Fred, só o Fred. Vai, caraca. Tentei segurar o maço. Vai, boa. 1-40. Tem plantado, não sai pro ventário. Fica aqui, né? Ai, tem que bater. Avistei. A bomba embaixo. Aqui tá o kit médio. Toma seu kit. Embaixo, tá. Tá aqui, grandão. Boa. Fique perto, né? Peguei um. Ah, mais um em cima, 4-2. 4-2. 3-2. 3-1, 3-1, 2-1. É muito bom. Só um vivo. Tá embaixo? Tá embaixo? Tá acabando. Cuidado. É, segura, vamos marcar. Tá embaixo. Tá tudo aí. Um vivo. Dois vivos. Peguei aqui. A bomba foi desativada, muito bem. GG. Nossa, velho. A fruta é boa, hein. Aqui tá o kit médico, cara. Já ligou. Já ligou.